pessoal! Como que vocês estão aí na casa de vocês? Estão conseguindo ficar aí nessa quarentena? Aqui nós, para passar o tempo, estamos fazendo o quê? Assistindo série. Inclusive, eu tenho uma incrível para poder indicar para você. Vou deixar o nome dela aqui embaixo. Na verdade, é uma minissérie, então em um dia você vai conseguir assisti-la aí na sua casa, que conta a história, né, de uma mulher muito valente que conseguiu ficar milionária trabalhando muito. Gente, é só isso que eu vou falar pra vocês, porque eu quero mesmo é que vocês corram lá pra poder assistir e se inspirem, né, naquela mulher que eu, ó, vou falar pra vocês, já acordei toda inspirada. E claro que pra passar o tempo aqui também, eu estou aonde? Na cozinha, que é um dos lugares que eu mais gosto de ficar aqui em casa. E como vocês já puderam ver aqui no título do vídeo, vai rolar uma noite de pizza aqui em casa. E eu quero mostrar pra você de forma detalhada, uma forma bem fácil. Eu sei que você tem todos os ingredientes que eu vou usar aqui agora pra poder fazer a massa, de como você vai fazer uma massa de pizza bem saborosa aí na sua casa com tudo que você tem. Vou te mostrar também os truquezinhos na hora ali de abrir. Eu vou fazer aqui ela à mão, mas caso você tenha aí a panificadora, você pode usar na função 8, tá? Apenas para poder sovar, você pode misturar tudo ali e deixar na função 8. E caso você tenha também aquela batedeira planetária, você pode também usar essa ponta aqui para poder sovar, porque dá certo também. Eu vou usar a mão porque, além de ser gostoso, né, você sovar ali a mão, é uma terapia, eu pelo menos penso assim. Tem muita gente que me assiste e não tem a panificadora, não tem também a batedeira planetária. Então agora é uma forma de eu mostrar para você que sim, você consegue fazer só mesmo sovando a mão e usando os truquezinhos que eu vou ensinar pra você aqui, tá bom? Vou usar aqui farinha refinada, mas você pode usar um terço dela de farinha integral também, não tem problema. Vou usar aqui ingredientes que eu tenho certeza que você tem na sua casa, porque eu quero muito que você se reúna aí com a sua família pra poder passar um tempo com algo bem saboroso que você mesmo preparou. Então aqui eu tenho a farinha, essa farinha que eu tô usando aqui é uma farinha que não tem fermento. Depois disso eu tenho aqui açúcar, o açúcar ele é importante, tá? Que ele que vai servir de comidinha, digamos, do nosso fermento para poder deixar aí a nossa massa bem expansiva. Tenho aqui também o sal, que vai deixar a nossa massa bem forte, bem elástica. Depois tenho aqui também azeite, mas você pode substituir por qualquer óleo que você tenha aí na sua casa. A função dele aqui, no caso, é lubrificar o glúten, deixar a nossa massa mais extensa. Tenho aqui também fubá, que é o que nós vamos utilizar para poder abrir a nossa massa. Nós não vamos abrir ela com farinha, porque a gente quer uma massa bem crocante, bem macinha do lado de dentro. E tenho aqui também água, que necessariamente não precisa ser uma água morna, tá bom? Então aqui na nossa farinha nós vamos acrescentar aqui o açúcar, o sal, a gente vai colocar ele aqui no cantinho, o nosso azeite, o nosso fermento e vou acrescentar aqui também a nossa água. Vou misturar tudo, pessoal. E vou aqui agora, ó, colocar a mão na massa aqui, igual eu falei pra vocês, né? É uma terapia, eu adoro. Primeiro eu vou fazer aqui nesse bol, mas daqui a pouco a gente vai colocar ela aqui em cima da bancada pra poder sovar ela mesmo, porque a gente tem que deixar ela sem gruminho nenhum. Tá bom? Então, por conta disso, ó, você pode ir até amassando ela aqui. Olha, é uma massa que ela tá bem grudenta, tá vendo? Mas ela também tá cheia de gruminhos, de farinha. Por quê? Comecei a sovar agora. Então, a gente não acrescenta mais nada aqui enquanto ela não tiver toda dissolvida. Aí a gente pega assim na mão, ó, vai esfregando, vai tirando, amassando, abrindo, sovando. É isso que a gente precisa fazer aqui agora. Então no início parece assim, ai meu Deus, vai dar errado, preciso colocar mais um pouquinho de farinha. Não precisa não, tá? Olha, se você olhar bem, a nossa massa ela ainda tá um pouco grudenta, tá vendo? Tem uns 5 minutos que eu estou sovando ela aqui. Mas a gente não precisa acrescentar farinha, a gente não precisa acrescentar mais nada, porque é dessa forma mesmo que ela precisa estar. Pra poder sovar aqui a nossa massa, a gente vai fazendo o quê, ó? A gente rasga ela assim, junta, rasga ela de novo, porque o que que a gente quer aqui? Ativar o nosso glúten, né? A gente precisa de uma massa mais elástica, ó. Tá vendo? Então a gente vai fazendo assim, rasgando, juntando, sovando, até a gente ativar todo o glúten dela. Olha, se você notar, você vai ver que a minha bancada ficou até um pouco grudadinha, tá vendo? Sinal que a nossa massa tá um pouco úmida e é dessa forma que a gente precisa. Se você vê que ela tá muito grudenta, né, porque a quantidade de água que a gente coloca na massa
Tudo vai depender de como está a nossa farinha, igual aqui eu acrescentei 200 ml. Mas pode ser que a farinha que você tem aí na sua casa esteja um pouco mais úmida, então você vai precisar usar um pouquinho menos de água. Então se você vê que você apertou assim, ó, e ela tá aquele grudadinho, mas aquele grudadinho que ainda solta na mão, você vai empoeirando assim um pouquinho de farinha. Se você vê que ela não está grudadinha, você vai acrescentar um pouquinho de água. Mas isso tudo, gente, vocês têm que fazer bem devagarinho, com bastante delicadeza, porque se você ir acrescentando farinha e água, farinha e água, farinha e água, vai desandar a sua massa, porque nós já colocamos uma quantidade de sal, azeite, açúcar para aquela quantidade de água e farinha que nós utilizamos. Então agora eu já cobri aqui com o pano. Aí sabe qual é o segundo truque que eu uso agora? Se você der uma olhadinha, o meu forno ele tá aceso, porque eu preciso que ele esteja morninho. A gente precisa dar uma condição, ó, coloquei ele a 205 graus, mas já vou desligar. A gente precisa dar uma condição para nossa massa crescer, ó. Você colocou o braço aqui, conseguiu ficar com ele aqui, pronto. É para cá que a gente vai trazer a nossa massa, ó. Porque agora ela já tem umidade, ela já tem substrato, né? Sal, açúcar. A gente precisa o quê? De um ambiente bem quentinho. Hoje é que tá frio, então por isso que eu uso essa técnica. Mas quando o tempo tá quente, eu costumo colocar ela até no sol, sabe? E ela cresce que é uma beleza. Eu juro para você que você não precisa ter medo para poder fazer a massa de pizza. Às vezes eu explico para você algo assim, ah, vai colocando um pouquinho de farinha ou vai colocando um pouquinho de água, dá um certo medo, né, pra quem nunca fez, mas eu, gente, juro pra vocês, eu era uma pessoa que toda vez que eu ia executar uma receita em casa, a pessoa tinha que me falar assim, não, uma xícara certinha, e se eu tivesse que trabalhar aquela receita ali, porque algo deu errado no meio do caminho e eu precisar corrigir pra dar certo, pronto, já desandava tudo aqui em casa. Então a cozinha, ela é assim também. Às vezes você tenta corrigir algo, não dá certo aquela hora, mas dá certo da próxima vez. Se você seguir direitinho o passo a passo que eu te mostrei aqui, vai dar certo. Eu tenho certeza que você vai me marcar lá no Instagram mostrando que você também fez a massa de pizza aí na sua casa e deu certo também. 40 minutos se passaram e eu vou verificar aqui agora como que está a nossa massa. O nosso forno, ele tá aquele morninho mais pra frio. Olha que linda, olha que linda essa massa de pizza. Aqui nós vamos fazer uma pizza e meia, tá? Porque eu vou fazer também uma sobremesa. Quando ela tá fofa assim, eu amo fazer isso aqui, ó. Olha que linda, e meu dedo saiu limpinho. Adoro, pessoal. A massa deu assim, ficou perfeita. Vamos polvilhar aqui um pouquinho de fubá, o fubá bem fininho, o fubá que você tiver na sua casa, ó. Nota que ela ainda tá um pouco grudenta, ó, tá vendo? E agora eu separei aqui uma parte pra gente fazer uma pequenininha de sobremesa e separei uma outra parte aqui, que nós vamos abrir ela aqui agora pra poder rechear. E agora aqui não tem segredo, a gente vai abrindo ela com a mão, aí polvilha assim de novo, ó, o fubá, vira. Virei aqui a massa, olha quanta bolha, tá vendo? Gente, ela é linda essa massa, pode fazer porque vai dar certo, ó. Tudo bolha da massa, ó, tá vendo? E agora eu tô usando aqui um rolo, mas você pode usar uma garrafa mesmo, que dá pra poder abrir também. E é só ir abrindo a nossa massa, e ela dá muita bolha. Não sei se tá dando pra vocês poderem ver nos vídeos, ó. Cada vez que a gente vira, ela tá cheia de bolha. Isso é ótimo porque vai ficar uma massa bem macia e crocante do lado de fora. Tenho aqui uma massa de pizza grande e tenho aqui uma massa de pizza média. Essa daqui nós vamos fazer ela doce, né, como uma sobremesa. E essa daqui agora eu vou dar pra vocês uma sugestão de recheio que você pode fazer aí na sua casa. Deixa eu mostrar pra vocês também a espessura que eu abri a nossa massa, ó. Foi assim, tá? E se você notar, ainda tá dando aqui bolinhas. Primeiro ingrediente que eu vou usar aqui é o nosso molho de tomate. Tem receita já dele caseiro aqui, tá? Vou deixar a receita pra vocês aqui no box de informação pra você também poder usar. Vou acrescentar aqui duas bandejinhas de mussarela light. Cada bandejinha tem 160 gramas. Vou acrescentar também queijo parmesão raladinho. Aqui tem em torno de umas 50 gramas. Acrescentei aqui o milho. Agora eu vou vir aqui com o orégano. Em casa a gente gosta de bastante orégano, e ele pode ser a gosto.
A nossa pizza salgada, você não precisa pré-assar a massa para poder rechear ela e trazer ela para o forno. Você pode colocar ela aqui crua com o recheio mesmo a 205, 220 graus. Já essa de cima aqui, que é a nossa pizza doce, a gente vai pré-assar a nossa massa. E esse processo, gente, dura em torno de uns 10 minutinhos mesmo, porque essa massa ela tá bem fininha, tá bom? É uma massa que tá pré-assada e algo que eu não mencionei com vocês e que é legal vocês fazerem aí na casa de vocês, é pequenos furinhos assim, ó, com garfo, porque tá vendo essas bolhas lateral que deu aqui? Quando você faz esses furinhos, essas bolhas não acontecem, tá? Então o furinho é justamente pra isso. Ralei aqui uma barra de chocolate de 40% cacau e vou acrescentar aqui em cima da nossa massa. A nossa massa ainda tá quente, o chocolate tá derretendo. Vou polvilhar aqui um pouquinho de mussarela raladinha, aí você não precisa cobrir toda ela, tá? Agora eu vou acrescentar aqui umas gotinhas de creme de avelã, um fiozinho de leite condensado, um fiozinho bem fininho mesmo. Agora a gente vem acrescentando pedacinhos de bombom. O bombom que eu tô usando aqui é o Serenata de Amor. Pessoal, o nosso forno já está desligado, tá? Porque a nossa pizza, olha lá, mostra aqui, amor. Tá linda, perfeita. Parece até que tá com uma bordinha, porque eu fiz ela bem rústica, tá vendo? Fui jogando a sobra assim pro lado, ó, então ela ficou linda. E agora, o que que eu vou fazer? Já com o forno desligado, mas ainda quentinho, a nossa massa, ela tá pré-assada. Então a gente só quer que derrete um pouquinho esse recheio aqui, mantendo um pouco quentinho. Então eu só vou trazer ela pra cá, enquanto a gente come essa, a outra vai ali se aquecendo. E agora o marido vai cortar ela aqui. Fica muito saborosa, espero que vocês façam ela na casa de vocês e que dê certinho igual deu aqui, não tem segredo. Olha, e esse barulhinho? E o marido também, ó, fez suco aqui, trouxe até hoje aqui na bandejinha, ele fez suco de quê? Bom, tô vendo aqui que tem maracujá. E abacaxi com hortelã. E agora ela já cortadinha, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a textura da nossa massa. Deixa eu mostrar pra vocês a textura dela, crocante do lado de fora, olha, macia do lado de dentro. Gente, só façam. Acendi o forno aqui uns 5 minutinhos, só pra ela poder terminar de assar aqui a massa, 205 graus. Olha, pessoal, eu tinha muito preconceito nessa coisa de misturar mussarela com chocolate. Mas eu vou falar uma coisa com vocês, depois que eu experimentei essa pizza aqui, nossa, é uma das minhas preferidas da doce. De todas as doces que eu experimentei, essa daqui é uma das melhores, olha. Olha, e a massa fica bem fininha, tá vendo? Fica muito saborosa. E aí, formiguinha, a sua massa preferida? É? É a hora que ela nem abre a boca, gente. Diz ela que é a pizza preferida dela, não é? Uhum. Mô, primeira vez que o Vitor experimenta doce, porque ele ainda tem aquele preconceito de mussarela com chocolate. Bom. É bom, né? Uma delícia. Bom, pessoal, gostaria de pedir pra você avaliar o vídeo. Espero que você tenha gostado do passo a passo, que hoje eu te ensinei sim, tintim por tintim, de como você vai fazer o prato aí na sua casa. Eu acho que é bem legal pra você passar o tempo agora, né? Que a gente tem que ficar mais em casa, reunir a família. Então te dou aí como sugestão também, além de você comer aí a sua pizza, você pegar jogos, né, Duda? Igual a gente tem aí tabuleiro, tem mais o que de jogos aí que pode jogar em casa? Cara a cara, banco imobiliário, tem muitos jogos. Montar Lego, tem muita coisa que dá pra você aí, além de comer sua pizza, passar o tempo aí com a sua família. Eu vou ficando por aqui. Beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!